mapa. Tipo, não, são tipo gajos, estão tipo a pegar nas namoradas pela vagina, se percebes? Um estúpido. Não estava a ver. Double, só para avisar, se aquilo aparecer, tu é que vais comer aquilo, ok? Já está andando perto de mim. Já está, eu também ouvi. Ai, já me acordou. Ah, é tu com o Mike, é o Mike. Ok, Mike, já sabes, mano. Em cima é gamer. É Mike75 Gamer. Já vem, pronto, deixa. Quem é, sabem? É o Trapper. Maravilha. Sim, Jorge, nem sabes que música é que me apareceu aqui. Assim, uma música que me apareceu aqui. Está a ver assim umas cenas no YouTube e apareceu isto assim de relance. Nem te imaginas. Provavelmente ninguém conhece esta música, só mesmo provavelmente eu e tu. Não! Está a partir o Mike, não anda? Não, anda atrás de mim. Oh, aconteceu-me como? Estás me tirando de cima. Eu estou no meio. Malta, I need help. Yeah. É que não tenho. Ok, você vê. Eu tenho um skill muito pequeno. Nem sei como é que consegui fugir dele, não sei. Ele está a usar aquela perk em que só te aparece um espaço muito pequenino. Está a seguir. Não tenho, eu preciso ser curado. Vai ao Enem, aos bombeiros de matar. Até o skill tão pequeno, não é fácil de acertar. És depois com o dedo, metes-te nas pontas do mapa. Quando acontece isso, fisga-te do Gerdona. Está sendo acertado. Vai dar report, meus senhores. Vem para aqui trollar as partidas. Aí ele vai para o lado direito. Alguém está a reparar o gerador e ele acontece mais. Foi, mas está a voltar. Tens de dar informações mais precisas, homem. Ele volta para trás. Agora que já passou por ti. Não é? É verdade? Olha, não posso ir lá que eu estou. Oh, Dalo, depois anda aqui tendo o topo a decorar. Eu estou cá. Oh, cara, vai para a direita dele. Eu estou aqui, olha. É preciso, mas. Vem atrás. Sim, mas tem aqui um gerador. Isto vai dar merda. Preciso mesmo de curar. Não, então depois já sabes, vais-me curar. Nada. Depois vem-me curar a mim. Estás-me a ver passar por trás de ti? Estou aí para a tua direita. Direita, aqui. Eu não consigo ver, eu na minha parte não deixo. Para trás de ti, para trás de ti. Isso é a tua esquerda. Não corras, não corras. Bem agachado. Isso, vais amar agora. Sneaky bitch. Aqui não, andamos aqui para o cantinho, eu gosto de estar no cantinho. Podes curar. Oh, Bubble, sai! Oh, mano, a sério, meu, vou-te contar. Se eu vou por causa disto, pá, vou até casa com o bote PC, juro-te-me. Oh, mano, o killer abriu, pumba, faz-me gritar. Esquece, Bubble, olha, eu prefiro na frente. Mais safe. Mais um lado? Não, mas passou por mim. Agora também não deve ter pontos. Agora sabes que agora quando alguém vai ao gancho, vês uns traços ao lado e saber o teu nome. É enquanto eu dizer que já foste ao gancho. Interessante, sabia. Eu
Já, Jardim, levaste-me fez-te uma festinha ao gajo. Cabrão, gajo. Este mapa é enorme, meu. Agora ainda está mais... Mas está... Eu acho que está melhor do que estava. Não, por favor. Ai, que sorte. Isto tem um gerador em tudo que é sítio. É bom, mas para mim não é, estou frio. É, eu também quero. Pá, eu pedi para me curar, mas o gajo em vez de me curar para me levar. Opa, eu ando nas pontas do mapa. O mapa agora está mais preenchido. Não, Dava, passo. Espera aí, podes agora que não podes esperar. Este mapa estava muito mal preenchido. É. Eles deram-me um reward com o jogo. É isso, é fazer montra. Também podem ir que eles já ganharam com o jogo. Se não precisa assim alguém com condições. Ah, não me curaste todo? Não curei. Não podes. Não mexi, tu é que deixaste de curar, pronto. Vai dos outros. Anda a jogar, mas é pá. eu quase que aquilo no máximo, ele tira-me de curar. Então, mas tu é que mexeste. Se eu mexer, tu não. Eu só consigo cancelar se clicar no shift, acho eu. Se eu mexer, tu não te curas à mesma. Não. Sim. Não, se eu tiver a mexer no AW. Não, AWSD, eu não cancelo. Estás equivocado. Estás equivocado. Vamos esconder para o meio. Vai atrás de alguém? Vai atrás de mim. Estou feio. Pariu. Não está bem. Vamos pôr no espeto. Ei. Tem mais. Quantas vezes? Olha. Está aqui. Está aqui. Está. Do lado esquerdo. De esquerda, direito. Aqui, para onde eu estou indo. Ah. Então foi para o teu lado direito. Ok. Vou dar a volta. Olha, ainda relaxa outra vez no chão. Cara, lembras-me um João Pinto, o Bivinho. Estava sempre no chão. Olha, oh Ricardo, estás a montar o meu gancho? Estou. Estás-me a ver aqui? Não. A tua direita. Olha, cuidado que está a ir. Tá. Estou. O resto, pronto. Eu estava a cagar no espaço e isto foi doce. Chama-se Lack of Skill. Não, eu sempre estava a ser. É isso que acontece muitas vezes, te aumenta ao baixo. Sim, por isso é que eu estou a dizer. É, ele sabe perfeitamente o que é que isto é. Lack of skill. Lack of brain cells. Lack of muscle. Lack of everything. Oh não. A única coisa que ele não tem lá é. Excess. Oh. Você vê no espaço e ele não. Não é que ele tem que ficar. Tens de ficar a pressionar. Eu sei. Estranho. Só que já me aconteceu isto. Esta é a segunda vez que me aconteceu. Tens de trocar para aquilo, se calhar. Portanto, estás a tocar no teclado com os dedos errados. Giro. Está a tocar com o toco!
Cutuquinho. Ai, Charles. Estás a ver o gajo do My Germs a tocar no WASD? É, ele dizia muitas vezes. Está-te a perseguir. Está? Está bem. Vai lá dar apoio moral ao Killer. Estou aí, estou aí. Para cá, senão. Endura este que é preto, muito mal. Não está atrás de ti? Ai! É! Estou lixado. E agora ele está a fazer bait, matávamos aos três. Yeah. Cansar. Fazer de conta que é noob. Vocês menos esperar, ele está atrás. Vocês todos, tudo. Aquele gajo do Happy Tree Friends, aquele militar. Ele assim a aparecer por trás de vós com uma faca na mão. Só ouvi os bastos a correr no mapa. Sem pernas. Ela... Yeah. Eu ia saltar sem pernas. Fazer força com os braços para não para a frente. Eu sabia, tipo, aquele, o músculozinho ali a sair da perna, estás a ver? Ali. O sangue a espejar e a lolear a faca, do teu sangue. Deve, não. Filha, ele está aí. Ah, não, estou a falar para a última fase que estava aqui. Está na tua sombra. Antes. Enquanto ele está atrás dele. Está atrás dele? Vou... Tá. Pronto, acabei o gerador, falta um. Vamos trocar outro. Enquanto ele está atrás dele, o Vasco vai andar no mapa a pôr setas a apontar para o double. Não, o double já foi. Mas já morreu? Já, já. Eu estava. Fui para o struggle e depois eu estava a carregar no espaço. Olha, também eu. Deixa-me pisgar, que eu já está ali por dentro. Oh, cabra-me! Ah! Não! Filha da puta! Tinha uma piada! Eu tipo, bati na coisa muito tudo. Oh, mano. Olha, vou embora também. Ai, não, não tenho mais uma tentativa. De me redimir. Ele é nu, mas está a pular para aqui. Eu nem vi a trap dele no chão. O Ricardo, olha, aquele, o Ricardo foi aquele com a trap e logo a seguir. Pá! Acho que está no estranho. Ele não está em mim. O double está com uma sangue no olho. Anda abaixo de morte também, estás sempre a gozar comigo. Sangue no olho. Ele está a puxar pelo killer. Pois está. Ele está a fazer aquilo que se chama stream sign. Mas ele, neste caso, está a dizer ao killer onde é que vocês estão. Olha, vou sair para aqui, para aí, para aí. Yeah, yeah. Queres curar já aqui, no cantinho? Não, vai dar. Oh, vai, anda. Melhor não. Deixa eu ir, deixa eu ir para o gancho outra vez. É, que eu andei. Veio direito a ti, oh Ricardo. Prontos, afinal. Não, afinal, o killer no banhão. Estávamos a lixar. É possível. Ele nem ouviu o Ricardo fazer barulho. Yeah. É assim que corre. Ah, eu... Então espera aí que já vai ter. Anda pela parede. O condensador vai estar tudo lá. Estás a ver aqui? Aqui no cantinho. Se calhar é safe aqui. Yeah. Ah, tô... Foi para o lado de onde eu vim. Está bom. Era o Mike Cross. Ok, Devil, eu prometo que neste jogo saio antes de morrer no gancho, para tu não ficares com sede de sangue. Eu bem, vais chatar no segundo. Oh, Ricardo, não queres tu. Tu é que carregaste no shift. Eu não cliquei no shift, cliquei no gancho. Ou clica no Devil. Sim. Pois, era o que eu estava a fazer. Várias vezes. Mas eu não cliquei no shift para tocar no Devil. Eu só estava a usar Tesla? Sim. Desde a brincadeira não era eu.
Mas eu não cliquei no shift com o tick, toma lá, toma. É, também estavas a dizer que o jardim também não estavas a... Não, porque eu não vou clicar no shift, mas eu não cliquei, que eu estava parado. Tanto foi, eu cliquei no shift com o double quando o killer estava a chegar à minha beira. Claro. Então não foi. Oh, David, olha, eu não te vou responder, depois fica. É a velha desculpa de sempre, não é? Nunca carrega no shift até carregar no shift. Está claro, pá, não ajudes também para a festa. Já chega pois diz que nunca jogou coisíssima nenhuma. Há as tantas. Está com o teclado configurado para inglês e UK e está a usar com teclas portuguesas. Olha, eu sei que eu reparei que já não aumentas paletes no mapa. Melhoraram, tiraram foi as paletes. Olha, o gajo está-se a perceber. O quê? Por uma paleta? Mas que por uma paleta? É que agora não é um mapa, mas faz uma segunda nível. Ah, estou num gerador. Também eu. Então faz. O vai ter que mas o gerador tem palete? Por acaso não tem, aqui nada a ver. Olha, eu estou para dentro da casa, que estou muito perto da casa. Ele anda atrás do Mike. Anda, ainda está atrás. Ixi, vou cá saber. Mas vocês já encontraram o coisa da gasolina? Não. É que agora o último gerador vocês têm que tirar um garrafão de gasóleo para poder. É liga logo, não é? O que tu fazes no teu part-time, pá, é diferente. Tens aqui trazer o teu part-time para o jogo. Falar de gosto de merda. Qualquer coisa traz logo o trabalho à baila. O que ele faz, o que não deixa de fazer. Cara, como é que és fazer? Maneira a um ganhar vida. Mas queres tirar? Não, estou aí por cima para tentar e tirá-lo. É, o baixo gosta de ficar por baixo. Já comigo. O tirei. Já tiraste? Ficha. Já. Então eu vou para baixo. Tentar cultivar o meu gerador. Uhum. Vou tentar fazer isso. Ah! Oh, foi atrás dele. Espera aí que eu vou dar bait, olha, eu vou me sacrificar. Olha, não, ai, ai! Vai, vamos morrer! Mata! Espera bem que ele tapa. Que trajas, entranha-se! Apanhas agora o teu carro, estás mais perto que eu se calhar. Espero bem que ele te mate duas vezes! O jogador do Ricardo? Não é? Duas vezes! Já se tem sentido, estás morto! Ok, ele está longe, entre aspas. Está muito longe, mas está um bocadinho longe. Eu estou a vê-lo. Ok, ele voltou para lá. Queres que eu te direito, Ricardo? Isso, vais? Ok, ele está aí para ti. Olha, logo o jogo para mim. Ei, logo o jogo para mim. Ei, o jogo está desligado para mim. What the fuck? É uma perk que o killer tem. É, ele tem aquela que... Laga o jogo. Vocês falam tonto, foda-se. Mas está aí, pá. Estou, mas estou todo lagado. Não sei se eu vou ir, mas sei o rapaz a falar, não é o caralho. Já foste. Estou todo lagado mesmo. Já, noto. O quê? Mas tu fazes ruído a falar? É, vai te deixar. Já te sou legal, não consegui. Só. O Discord entra outra vez. Estás contente, Davo? Caralho! Sangue! Pois está aqui lixar que nem um puerco. Daqui a bocado está a dizer que gostava de ter um momento de vida real. Eu gostava. Pá, se correu bem, vocês vão comer que eu, por isso. Ah, a vida sem entender já nos compreender, pá. Eu estou a dizer se tudo correu bem. Mas é o que eu estou a dizer, a vida tem tendência a nos surpreender. Ainda vamos ser nós a tirar um punhado de terra para cima da tua tampa.
Olha, Deus queira que não, mano. Foi o que sempre mal. Deus não quer saber de nada, ninguém. Deus, ele é o primeiro a empurrar, foda-se. Pois. Ele anda cá, meu filho, que eu vou salvar a tua alma. Ups, o que é isto? Olha, já foi com o caralho mesmo. Uma festa em cima da campa. Não, foi sem querer. E mil está por dizer que vai fazer uma festa em cima da tua campa. Há quem saia do armário e o tubo. Que é isso? Olha, que é em cima da cama? Quem é que vai pôr o gajo? Ele vai pôr o tapete e está feito. Ele é como aos cães, vai ser incinerado. Estar a perder. Estar a ganhar. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Mas eu levanto o tapete, meto debaixo do tapete, está feito. Mas assim ninguém fica. O gajo não. Olha, não, ele tem que ficar aqui porque ele tinha asgar. Ele tinha asgar aos cristos. Ah, acabou. Caralho. Estranho que estavas com esse problema, não é? Ele agachou. Que tá, rapaz, pá. A gente tem que queimar esta. Olha que piso. Olha o cagão. Estou encontrando quilionário pela frente. Temos que queimar este monte de esterco porque. Isto pode-se apegar. Olha o atrasado mental. Fala-me direito, pá. E é outro, pá. O que é que estás a falar para o espelho? Estás a falar para o espelho, porquê? Ah, vai vir o gajo aí começar com o sorte. Olha, não percebo este gajo. Eu não percebo. Ele na gerador faz e olha, pumba, anda lá, pode ser. Vais, vais, ele vai ao primeiro. Ele depois deixa, ele vai voltar. Cheio de sorte. Quando fecha, eu posso. Bye bye! Cabrão. Ai.